Em dúvida de onde essa peça é aplicada no seu carro? Confira agora no nosso esquema logo aqui embaixo. O coxim do motor é uma peça que liga o motor ao chassi, servindo como suporte e absorvedor de vibrações. Ele impede que o motor balance excessivamente, proporcionando maior conforto ao dirigir e evitando danos a outros componentes. Aproveite a chance e adquira o kit de troca completo do coxim do motor. Agora que você já sabe onde essa peça se aplica, clique aqui embaixo e garanta já a sua peça. Se ainda restar qualquer dúvida, a nossa equipe está pronta para te atender.